Hello, students. How's it going? Tudo bem com vocês? Vamos começar a nossa aula de número 46, tá ok? Mas antes, aqueles recados importantes aqui. Siga comigo, vamos lá. Seguinte, sobre a atividade obrigatória lá no Classroom. Por favor, pessoal, não esqueçam de realizar essa atividade. É o primeiro link que aparece em cada aula, de cada disciplina. Ao realizar essa tarefa e enviar, a sua presença já está garantida, ok? Outro recado importante: usar sempre o mural para tirar dúvidas com o seu professor. O mural é a tua sala de aula. Então, qualquer dúvida, questionamento, tudo que você precisar a respeito das suas aulas, converse com o teu professor lá no mural. Posta para ele, tá ok? E outra coisa importante, a galera que faz que pega as trilhas pedagógicas, o pessoal que faz as atividades pela televisão, não esqueçam de marcar um horário com a tua escola para poder levar esse material até lá, tá ok? Para que os seus professores possam corrigir, dar as suas notas e também marcar a presença de vocês, ok? E aí, lembra que a gente conversou na aula passada? Dê uma olhada aqui, olha. O gênero discursivo que nós tínhamos conversado foi biografia, né? Nós lemos algumas biografias. Nós conversamos também sobre os sufixos, né? Quando a gente falou sobre ampliação de vocabulário, quão importante é ampliar o vocabulário para as provas do Enem ou qualquer outro vestibular que você vira fazer, justamente para a compreensão do texto, né? E, consequentemente, a gente trabalhou algumas questões do Enem, tá? Para hoje, pessoal, o título da nossa aula é What's a Pseudonym? O que que é um pseudônimo? Nós vamos conversar um pouco sobre isso e daí os exercícios que nós iremos fazer é justamente sobre a leitura e interpretação de texto. Vamos focar um pouco mais na nossa aula de hoje sobre os pronomes relativos e vamos praticar também algumas questões do Enem, ok? Então vamos começar aqui, ó. Bora lá. Before reading, antes da gente fazer a leitura do nosso primeiro texto aqui da nossa aula de hoje, eu tenho justamente a pergunta, que é o título da nossa aula, né? O que é um pseudônimo? E eu tenho duas alternativas. Inclusive, essas duas alternativas, elas estão em língua portuguesa. Portanto, eu vou dar um tempo para que vocês façam uma leitura e decidam aí se a resposta correta seria A ou B. Daí eu já volto para a gente poder conversar. Bora lá. A resposta correta para essa pergunta seria justamente a letra A. A letra B seria é justamente o oposto do que eu estou perguntando. Quando eu pergunto assim, o que que é um pseudônimo? É um nome fictício usado por um indivíduo como alternativa ao seu nome real. Normalmente é um nome inventado por um escritor, um poeta ou um jornalista que não queria ou não possa assinar as suas próprias obras. Então, principalmente assim na literatura clássica, a gente encontra muitos autores que usam esses pseudônimos na hora de assinar as suas obras, tá ok? Inclusive,
Exemplos de pseudônimos nós já conversamos nas aulas anteriores e eu vou focar mais hoje também, tá ok? Quando eu falo que assina ou publica suas obras com seu verdadeiro nome, é justamente o contrário do que seria um pseudônimo, ok? Seguinte, no próximo slide aqui, nós vamos começar, vai aparecer o nosso primeiro texto da nossa aula, tá ok? E o esquema é justamente aquele que nós estamos acostumados a fazer desde que nós começamos as nossas aulas com foco no Enem. Eu vou dar o tempo para que vocês façam uma leitura desse texto, tá ok? Justamente buscando aquelas técnicas que a gente vem conversando. Como, por exemplo, o skimming, que é justamente quando você dá aquela leitura por cima do texto, buscando aquelas informações importantes, focando em data, vendo se porventura tem partes sublinhadas em itálico, entre parênteses, porque justamente ali tem informações importantes, tá? Então, primeira parte do texto aqui sobre a Charlotte Brontë, que nós já falamos bastante dela, né? Aquela escritora da literatura inglesa da era vitoriana. E eu vou dar o tempo para que vocês façam a leitura buscando justamente isso, palavras cognatas, buscando justamente essas palavras-chave, informações que dizem respeito à data e tudo mais, tá ok? Então, primeira parte do texto, eu vou dar um tempo para que vocês façam a leitura sem a minha interrupção, sem que eu faça traduções literais nesse caso aqui, porque, como a gente já conversou, na hora de você prestar o seu vestibular ou o seu Enem, você não vai ter um professor lá para fazer a tradução, ok? Então, pensa naquelas estratégias que a gente conversou e eu já volto aí para a gente dar continuidade. De forma um pouco mais resumida, vocês notaram que essa primeira parte do texto, ela traz justamente informações sobre a vida da Charlotte Brontë, na qual, quando ela fala justamente quando ela era criança, que ela foi adotada pela tia, depois ela foi enviada para uma espécie de internato, né? Que ela tem as suas irmãs, e que depois de adulta ela se tornou uma professora, e depois ela foi trabalhar numa casa de família como governanta. Até aqui, pessoal, essas informações elas não são tão novas para a gente, porque nós já falamos muito da Charlotte Brontë nas aulas anteriores, ok? Bora seguir então. Segunda parte do texto, mesmo esquema. Tempo para que vocês façam a leitura, buscando as palavras cognatas para poder facilitar o entendimento, tá? Dica, já que a gente está aqui praticando, dá uma notada aí naquelas palavras que são novas, que você nunca viu, que você não reconhece. Depois, num outro momento, você dá uma pesquisada. Assim, a gente vai ampliando o nosso vocabulário também, ok? Bora lá.
A segunda parte do nosso texto, pessoal, ela fala agora justamente na vida da Charlotte como adulta, e é justamente aí que começa a vida literária dela junto com as irmãs, quando juntas elas decidem então colaborar as três num livro de poema, tá? De poesia. Só que naquele momento da época da Inglaterra, nesse momento, mulheres não tinham, eu diria, talvez o direito de publicar livros, vamos assim dizer. Justamente aí que elas, né, a Charlotte e as suas irmãs, resolveram então criar os seus pseudônimos para escrever, né? Então elas criaram outros nomes para poder publicar os seus livros, como vocês podem notar justamente aqui no meio do texto, né? Charlotte was Currie Bell, né? Esse era o nome da Charlotte como pseudônimo, perdão. Emily and Anna, as suas irmãs, escreveram como Alice and Acton Bell. Então elas precisaram criar pseudônimos para que seus livros, para que suas obras fossem então publicadas, tá ok? Daí, em 1847, essa é uma informação importante do texto, quando a Charlotte escreveu Jane Eyre, que foi um dos seus das suas obras mais icônicas de toda a literatura, na vida literária da escritora, tá ok? E aquilo que a gente falou nas aulas anteriores, né? Se você considerar Charlotte Brontë na obra Jane Eyre como uma feminista da época, sim, porque ela quebrou totalmente esse paradigma de ter, da mulher ter o seu destino traçado por homens. Ela, não, peraí, a vida é minha, né? Dela eu faço como eu bem entender. Então ela veio para quebrar todo esse paradigma de uma sociedade completamente machista e patriarcal daquele momento, né? Vamos ser sinceros, né, gente? Coisa que hoje em dia não é tão diferente. Bora lá então, vamos seguir. Bom, agora aqui atividades para uma compreensão mais detalhada do texto. Então eu tenho a questão 1 e 2 sobre esse pedaço aqui do texto, tá ok? In which year did Charlotte's mother die? Em qual ano que a mãe delas faleceu, tá? Tava no texto que vocês fizeram a leitura. And number 2, who did Charlotte's aunt help? Quem que a tia da Charlotte ajudou no final das contas, tá ok? Aquela parte de que elas foram enviadas para um orfanato, depois de adulta elas saíram, enfim. Façam aí, eu já volto para a gente poder conferir. Então, a resposta para esse exercício aqui, da número 1, quando que a mãe dela faleceu? In 1821, 1821, lembrando que datas em inglês, na hora de você fala dezena por dezena, tá ok? E quem que a tia da Charlotte ajudou? Justamente o pai da Charlotte, quando justamente a mãe delas faleceu, tá ok? Beleza, seguindo aí.
A nossa parte gramatical, né, language in use da nossa aula de hoje, ela vai falar justamente sobre os pronomes relativos, tá? Por que que é importante a gente dar foco nisso aqui nesse momento? Existe sim a possibilidade desse tipo de situação cair, não muito no Enem, que não acontece, mas em outros vestibulares que vocês possam vir a fazer. Qual é a função de um pronome, né, pessoal? É de substituir um nome. Quando a gente fala de um pronome relativo, a função dele é de unir orações, como eu falo aqui, ó. Os pronomes relativos são usados para unir frases, unir orações com a mesma função sintática, tá ok? Em provas de vestibular é muito comum de surgir uma questão em que tem um pronome relativo, tá? E a questão pede justamente para você dizer a que esse pronome se refere. É interpretação. Então é isso que a gente vai praticar um pouco aqui, olha só. Por exemplo, eu tenho duas frases aqui que eu tirei do texto, olha. Charlotte Bronte is a great writer. Ela é uma grande escritora. Beleza. She wrote Jane Eyre in 1847. Ela escreveu Jane Eyre no ano de 1847. Como que a gente junta essas duas frases? Usando um pronome relativo. Charlotte Bronte is a great writer who wrote Jane Eyre in 1847. Charlotte Bronte é uma ótima escritora que escreveu Jane Eyre em 1847. Então, o pronome relativo who, sabemos que essa palavra também significa quem, mas aqui, como pronome relativo, significa que, tá? Ela está unindo duas orações que está se referindo a Charlotte Bronte, nesse caso aqui, está se referindo a uma pessoa, ok? Então, o que é que nós iremos fazer, pessoal? Para que vocês façam primeiramente aqui, ó. Nós temos quatro diferentes tipos de pronomes relativos. São eles o that, which, whose e who. Cada um tem uma função de se referir ou a uma pessoa, tá? Que é people, ou vai estar se referindo a um objeto, um animal, ou vai estar se referindo a pessoa, objeto, animal, ou vai ter uma ideia de posse. Sem a minha interferência nesse primeiro momento, eu vou pedir para que vocês leiam e eu quero que vocês relacionem a que cada pronome se refere, buscando justamente o sujeito daquela frase. Ao identificar o sujeito, você consegue então definir a que o pronome relativo, que vem mais à frente da oração, estaria se referindo. Então, eu vou deixar vocês fazerem isso por conta própria, lendo as frases, buscando a que ele se refere, daí eu volto aqui depois com mais detalhes. Bora lá! Então vamos ver aqui a relação que vocês fizeram. Então, por exemplo, o pronome that. Jane Eyre is a woman that wants to make her own destiny. Jane Eyre é uma mulher que quer fazer o seu próprio destino. Então eu tenho o pronome that, pessoal,
que ele pode ser utilizado para se referir a pessoas, objetos ou animais. Tá ok? Então, o pronome that, que significa que, ele pode ser utilizado para se referir a tudo, digamos assim. No segundo which que a gente tem aqui, olha, Charlotte has a pseudonym, sorry, which was Curry Bell. O pseudônimo da Charlotte, que era Curry Bell. Que era o quê? O pseudônimo dela. Então, a gente estamos se referindo a pseudônimo. Nesse caso, não é uma pessoa, tá ok? Então, o which a gente usa para se referir a objetos e animais. Charlotte has two sisters, que ela tem duas irmãs, whose names are Emily and Anne. Charlotte tem duas irmãs cujos nomes são Emily and Anne. Pronome whose a gente usa para indicar posse, ok? Então, situação de possessividade aqui, né? As irmãs de quem? Dela. Beleza? Da Charlotte. E o pronome who, ele é utilizado para se referir exclusivamente a pessoas. Quando eu falo que a Charlotte Bronte é uma grande escritora que escreveu Jane Eyre em 1847. Então, pronome that, utilizado para se referir a pessoas, objetos ou animais. Pronome which, usado para objetos e animais. Whose, utilizado para indicar posse, no caso whose aqui significa cujo ou cuja, e o who, utilizado para se referir a pessoas. Então, A, B e D significam que, e o C, whose, cujo ou cuja, ok? Bora praticar um pouco mais então. Eu quero que vocês circulem o pronome correto. Leiam as frases e escolha a melhor opção que está entre parênteses. Como que eu vou fazer isso? Busca no sujeito da frase. Ali você tem informação se é pessoa, se é objeto ou se é animal, se está indicando posse. Bora lá, já volto para a gente poder corrigir. Vamos conferir então. I like to read books that make me think about society. Eu gosto de ler livros que me faz pensar. Que me faz pensar o quê? O que que me faz pensar sobre a sociedade? Os livros. Então eu estou me referindo a um objeto. Por isso que tem que ser o that. Who somente para pessoas. B. My mother has a book by Charlotte Bronte whose name is Villette. Minha mãe tem um livro da Charlotte Bronte cujo nome é Villette. Uma ideia de posse, né? O nome do livro é este, beleza? Letter C. Charlotte Bronte, who lived in the Victorian era, made several social criticism. Charlotte Bronte, que viveu na era vitoriana, fez livros com muitas críticas sociais. Quem que escreveu livros com críticas sociais? A Charlotte. Portanto, estou me referindo a uma pessoa. Por isso o pronome who. E a letra A última aqui é a letra D. I'll lend you this book,
Which is my favorite? Eu te emprestarei esse livro que é o meu favorito. Que é o meu favorito o quê? O livro. Portanto, estou me referindo a um objeto. Por isso, o pronome which. Ok? Vamos praticar mais. Agora eu quero que vocês juntem, né? Eu quero que vocês unam as frases usando um pronome relativo assim como modelo. Olha só. Kelly has a book. Kelly tem um livro. É a primeira informação. Segunda informação. It is very interesting. Ele é muito interessante. Ele o quê que é muito interessante? O livro. Portanto, a gente está falando de um objeto. Se estamos falando de um objeto, temos duas opções. O that, que pode ser usado para tudo, né? Menos aquele que indica posse. E o which, que é utilizado especificamente para objeto. Lembrando que o pronome relativo substitui o pronome pessoal da frase, ok? Então, mesma coisa eu quero que vocês façam. Observem se está se referindo à pessoa ou não, se é posse ou não, para escolher o pronome correto. Bora lá, já volto aí. Vamos para a nossa correção aqui, pessoal? Então é o seguinte. Na letra B, I have a brother, eu tenho um irmão. He loves to read novels. Ele ama ler romances. Quem ama ler romances? O irmão. Então a gente está se referindo a uma pessoa. Portanto, as duas opções são that ou who. Eu tenho um irmão que ama ler romances. Beleza? Lembrando que o that, ele pode ser utilizado para se referir a pessoas, objetos ou animais. E o who exclusivamente para se referir a pessoas. Daí, não se esqueçam de que o pronome você utiliza justamente para substituir o pronome pessoal que está ali na segunda oração, ok? Letra C. I bought a book. Eu comprei um livro. Its name is Shirley by Charlotte Bronte. O nome dele, né, o nome do livro, é Shirley, escrito pela Charlotte. Aqui, não tem como a gente confundir muito a situação da opção correta, porque a minha dica é, nós temos um pronome possessivo, né? Se nós temos um pronome possessivo, obviamente, indica posse. Portanto, pessoal, o relativo seria aquele cujo ou cuja, que a gente usa para se referir à posse, né? Então, whose seria a resposta correta. Olha só, I bought a book. Whose name is Shirley by Charlotte Bronte? Eu comprei um livro cujo nome é Shirley by Charlotte Bronte, né? Então, o nome do livro, a gente tem uma ideia de posse. Letra D. Let's read a book. It's about love. Vamos ler um livro. Ele é sobre amor. O que que é sobre amor? O livro. Portanto, aqui estamos nos referindo a um objeto, né? Vamos ler um livro que é sobre amor. Então, which, que a gente utiliza exclusivamente para se referir a objetos e animais, e o that, que é utilizado para...
para tudo, menos para indicar posse, beleza? O de posse é exclusivamente whose, ok? Então, bora praticar um pouco mais, vamos lá. Chegamos agora aqui na nossa questão do Enem de 2010, tá? Essa questão, pessoal, the weatherman, é a única coisa que eu vou traduzir, né? O homem do tempo, quando a gente fala lá do pessoal que fala sobre previsão do tempo, né? É, a questão ela é bem curta mesmo, né? O texto ela é bem curto. É apenas isso daqui que vocês estão vendo, tá ok? Enquanto eu estava preparando essa aula em casa, eu reparei que ali a gente tem bastante palavra cognata, tá? São aquelas palavras que parece e é. Ou seja, nos dois idiomas, nas duas línguas, elas escrevem de forma parecida e a pronúncia, às vezes, até similar também. E, de fato, o significado é igual nos dois idiomas. Então, essas palavras ajudam bastante no entendimento geral do texto, ok? Então, eu vou dar um tempinho para vocês poderem fazer aquela leitura, eu não diria superficial, mas aquele scanning, você dá aquela olhada, não parando, eu diria, se debruçando muito naquelas palavras que você não sabe, porque se você ficar ali, é perda de tempo, no sentido de que, tipo, o tempo passou, né? E você tem um monte de questão para continuar realizando. Então, dá aquela leitura por cima, buscando aquelas informações importantes. Vou dar um tempinho. Já eu volto trazendo a questão para vocês. Vamos lá. Beleza. Agora que vocês fizeram a leitura, tá? Tem aqui a questão. Lembrando que no Enem, tanto o enunciado quanto as alternativas são em português, o que facilita bastante. Nessa questão, por mais que o enunciado seja curto, né? Ao conversar sobre a previsão do tempo, então aqui você já tem o tema do texto, sobre o que ele fala. Então, aquilo que nós já conversamos. O enunciado, ele traz muita informação importante para você. Principalmente se você passou pelo texto e alguma coisa ele não ficou muito bem entendida, tá? Então, vou dar um tempinho para que vocês leiam as alternativas e marquem a resposta correta. Gente, aquele esquema, sem interferência minha, é o momento teu de praticar para a prova do Enem. Bora lá, já volto aí. Thank you.
vamos ver a correção aqui. O texto ele fala justamente sobre a cultura britânica de se falar sobre a previsão do tempo, de se falar sobre o clima, de um modo geral, com as outras pessoas, o que às vezes, para outras culturas, traz aquela coisa de tipo assim, ah, não tenho o que falar, então você começa uma conversa ou você fala sobre o tempo já que está sem papo. Sendo assim, ao conversar sobre a previsão do tempo, o texto mostra a alternativa correta é a letra D, as diferenças e as particularidades culturais no uso de uma língua. É justamente aquilo que eu falei, né? Culturalmente falando, para os britânicos é muito comum de se falar sobre o clima, coisa que para outras culturas talvez não. Aqui no Brasil tem muito disso, né? Não tem o que falar, você começa uma conversa, você fala sobre o clima, já que está meio sem assunto, ok? Vamos praticar mais agora com o nosso quiz, tá? Eu tenho aqui justamente um pedaço do texto da questão do Enem que a gente acabou de fazer, e eu quero que vocês me digam, eu quero que vocês respondam as questões sobre os pronomes relativos que estão destacados em azul aqui no texto. Tá ok? Bora lá, vou dar um tempinho para vocês poderem fazer e já volto para a gente corrigir. Na questão número 1, os dois pronomes que estão destacados, that e that, eles são relativos, beleza? Pronomes pessoais é o I, you, he, she, it, ok? O segundo that, ele pode ser substituído por qual opção? Opa, a gente tem que ver se está se referindo à pessoa ou não. Quando a gente pega aqui, olha, for other nationalities, this can be a banal and boring subject of a conversation, something that people talk about. Alguma coisa que as pessoas falam. Que coisa é essa? Essas conversas aí que a gente está falando, no caso aqui do texto sobre o clima. Então, a gente não está se referindo a uma pessoa, a gente está se referindo a conversa. Portanto, a resposta correta seria a letra A, which, porque o who a gente usa para se referir a pessoas. E o that está se referindo a conversas banais de outras nacionalidades que as pessoas fazem, ok? Beleza, pessoal? Então, o que nós conversamos hoje na nossa aula, hein? Vamos encerrar aqui. Leitura e interpretação de texto, falamos sobre os pronomes relativos e a gente praticou uma questão do Enem do ano de 2010. Beleza? Tela roxa para vocês, a gente para por aqui. Bye bye and see you next class.